só, gente, acidente, já mostramos aqui as imagens, estamos mostrando imagens através do nossas redes sociais, imagem de um carro que se envolveu em um acidente no município de Santa Quitéria, em rodovia que dá acesso a esse município. Um veículo alugado pela Prefeitura Municipal de Santa Quitéria para transportar pacientes em tratamento de hemodiálise se envolveu em um acidente na noite deste sábado, 19 de outubro de 2024. O incidente ocorreu por volta das 9h30 da noite. Lembrando que a informação mais completa desse caso é no nosso canal e lá no nosso canal. E lembrando que esse acidente foi em uma reta próxima à ponte do Rio Groaíras, enquanto o carro retornava de Sobral. A suspeita é de que um dos pneus tenha estourado, fazendo com que o motorista perdesse o controle. O veículo que vinha em alta velocidade saiu da pista e percorreu cerca de 50 quilômetros, aliás, 50 metros, atingindo e arrancando uma placa de sinalização, passando sobre os meios fios da estrada e só parou após colidir com uma árvore de galhos secos. O maior dano se deu por conta da colisão com a placa, deixando a frente do carro bastante danificada. Olha só, o motorista e os três passageiros foram socorridos para o Hospital Municipal de Santa Quitéria com escoriações e dores intensas. Uma das vítimas, uma mulher, deve ter sido transferida para a Santa Casa de Sobral devido à suspeita de fratura. O veículo permaneceu no local e até o primeiro momento não havia sido removido, uma vez que não faz parte da frota própria do município de Santa Quitéria, é alugado, né? Olha só, é locado, sendo necessário o acionamento do reboque pela empresa locadora. Este foi o segundo acidente registrado na mesma estrada no intervalo aproximado de 6 horas. Tá aí, portanto, meus amigos, a informação. Muitas ocorrências neste final de semana. Olha, gente, daqui a pouco a gente deve trazer a participação do Tenente Linha Dura falando sobre o acidente, né, que vitimou a Tafani. Está com todos os detalhes em vídeos, né, em nosso canal. E também ele fala sobre moto roubada na região. Mas antes eu falo que quero mandar um rápido alô para vocês. Hoje, muito corrido, quero mandar um alô para os nossos sócios. Um nosso bom dia para a Toine, mãe do Paulo Roberto, no bairro Pedreiras. Um abraço. Nosso bom dia também para a dona Maria Vilma, no centro de Varjota, nosso abraço. Nosso bom dia ainda para a dona Antônia Estevão, no bairro Empréstimos, nosso abraço. Nosso bom dia ainda vai para o nosso amigo José Martins, mototaxista de confiança, nosso abraço. Bom dia também para a dona Cleonice de Maniçoba, Macaraú, Santa Quitéria. Nosso abraço a todos vocês, muito obrigado de coração pela audiência. E meus amigos, vamos ver o que é que a gente consegue trazer mais aqui. Olha, gente, vamos ver se a gente consegue aqui mostrar exatamente mais um carro que se envolveu em um acidente. Vamos vendo aqui se a gente consegue mostrar. Olha só, mais um carro envolvido em um acidente. A gente vai tentando mostrar aqui
para o pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, nosso vídeo completo do nosso jornal, lá em nosso canal. E atenção, a informação direta ao assunto é que um jovem de 19 anos sofreu fraturas após tentar fazer um retorno e ser colhido por um carro na tarde deste sábado, 19 de outubro de 2024, na rodovia estadual CE-176, a aproximadamente 2 quilômetros da fazenda do Detran, já próximo à cidade de Santa Quitéria, rodovia que dá acesso Sobral a Santa Quitéria. Por volta das 3h30 da tarde, Antônio Gabriel Souza Gomes, funcionário de uma pedreira e morador do distrito de Logradouro, Santa Quitéria, pilotava uma moto de cor preta e logo atrás vinha um carro onde estavam 5 pessoas da cidade de Hidrolândia. Ele, ao avistar de longe uma viatura da Polícia Rodoviária Estadual, PRE, tentou retornar para o sentido contrário, ou seja, ele tentou fazer a conversão, né? Retornar para o local de onde ele vinha. Porém, o carro acabou colidindo com ele. Com a batida, a vítima e a moto ficaram presos no carro, presos ao carro, ao passo em que a motorista perdeu o controle e acabou descendo um barranco. Antônio Gabriel sofreu fratura exposta em duas pernas. Olha só. Em duas partes na perna, melhor dizendo, bem como queimaduras de primeiro e segundo graus e escoriações, tendo sido socorrido para o Hospital Municipal de Santa Quitéria para ser transferido para um hospital particular em Sobral. Ele vinha de capacete no momento do acidente, porém a moto apresentava irregularidades, segundo a PRE. A condutora do carro permaneceu no local até a chegada do reboque e foi submetida também ao exame do bafômetro, estando totalmente sóbria, ou seja, ela realmente foi comprovado pelo exame que ela não havia ingerido bebida alcoólica. Está aí, portanto, meus amigos, a informação para vocês. E olha só, já é o segundo acidente que acontece em pouco tempo, em locais diferentes, mas pelo mesmo motivo. Essa coisa de tentar fugir da Polícia Rodoviária Estadual, né? Na Serra da Ibiapaba aconteceu um, não faz muito tempo, e agora esse, né? Então, tá aí, gente. Como é bom, né? Se todo mundo pudesse. E precisa fazer um esforço, né, para andar direitinho, para não ter problema com a fiscalização do trânsito. Meus amigos, a gente vai tentar trazer agora a participação do Tenente Linha Dura. Já está em nossas redes sociais, a gente vai tentar trazer agora só através do rádio. A gente encerra nosso jornal com a participação do Tenente Linha Dura. Vamos tentar acompanhar. Valeu, meus amigos. Forte abraço.